Que não vai dar. Vamos entregar aquelas lá do livro. E a missão da muralha. Não é, completou. Vamos no barco. Vou gravar em 8.000 aqui pra ver como é que fica. Pulando de alegria quando você entra por aquela porta com mais livros. Cadê? Eu quero ver. Talvez Franz Kafka tivesse se saído muito bem na nossa cidade. Ele escrevia contos de realismo e fantasia, criando ambientes surreais. Não parece nossa situação? A metamorfose era sobre uma transformação horrenda. Sim. Talvez ele tenha criado grandes reflexões sobre a nossa situação atual. Que bom! Você preservou a poesia. É disso que a cidade precisa. Principalmente do trabalho de Píndaro e suas odes triunfais. Elas celebram as vitórias dos antigos atletas. E o que seria a vida hoje em dia, se não uma grande competição pela sobrevivência? Ele acreditava piamente no que os homens podem conseguir com a graça dos deuses. Com ou sem deuses, também creio nisso. Falei sobre fé quando nos conhecemos. E aquela fé não só era justificável, mas você me deixou até esperançoso. Não, acabou todos do livro agora. Acho que eles não vão dar mais. Mentira, tem que pegar com ela aqui. Consegui me concentrar à espera do seu retorno. Eu vejo que você recuperou a metamorfose do Kafka. O Albert está atrás desse livro específico há um tempo. Eu tenho certeza de que o Albert já filosofou copiosamente sobre a transformação e o estado do mundo de hoje. Ah, filosofou mesmo. Até não poder mais. É a cara dele. Mas eu queria saber a sua opinião. Você acha que a transformação do protagonista em uma barata gigante é um bom paralelo para o que está acontecendo no nosso mundo? Oh, não conta pro Albert, mas eu não gosto muito da ideia. É? Por quê? Eu prefiro mil vezes virar uma barata do que um infectado. Concordo. Acho melhor fazer uma comparação com o processo, também do Kafka. Estamos todos presos em um labirinto de cada vez mais perigos e absurdos. Há autoridade, mas não há responsabilidade. Não dá pra resolver nenhum problema de verdade. Não tenho como discordar. É mesmo? Olha, talvez seja meio inadequado, Aiden, mas... eu acho que eu nunca fiquei tão excitada com uma discussão sobre niilismo. Eu vou admitir uma coisa, Aiden. Me senti atraída por você desde o segundo em que te vi. Se parecer que eu tô meio assanhada, é... porque eu tô mesmo. Mas é por causa da sua mente, Aiden.
sempre me surpreendendo e me encantando. Você tem uma combinação bombástica de físico e intelecto. Eu já falei demais. Espero não ter te assustado. Por favor, Aiden, volte logo. Clube do livro. Sete livros pra pegar. Pera aí, tem outra aqui. Tanta missão aqui. Tá escolhendo o lado do inimigo, peregrino. Um dia isso vai pagar o preço. Meu Deus, é livro pra dar e vender. Se alguma coisa deixar o Matt pistola, ele fecha livro mais. Para mim? Fiquei correndo por aí um pouco, mas eu consegui a placa de identificação da Bartes. Obrigado em nome do marido dela. Você merece alguma coisa. Encontrou as outras placas? Eu encontrei as placas de identificação da Sierra, Little Ron e Kitty. Obrigada, peregrino. Isso é pra você. Encontrou as outras placas? Que... Meu Deus. Por hoje é tudo. Ah, completou. E sim. Tem aqui, ó, o Clube do Livro, vamos? Deixa eu ver. Uhum. Então, tem uma vez que você consegue ver esse teleporte aqui em cima, logo em cima. Não, ué, se eu não subir, não... Olha lá, tu não consegue ver, olha lá. Quando você vem, eu vou liberar um negócio ali. Chegar, você me fala. Quem te matou? Hã? Eu caí. Oxi.
Meu Deus, velho. Voltando então. Pode procurar nos livros. Vamos conversar. A mulher que começou a venda do massacre merece uma estátua. Será que o Seth tá aqui? Ei, o que tá fazendo aqui? Não é da sua conta. O que você quer? Só tô procurando um livro. Eu não quero encrenca. O que é livro pra você é papel higiênico pra gente. Vai pra outra biblioteca. Eu acabei de vir de uma e eu não posso deixar você destruir esses livros. Deixar? Era só o que me faltava. Pra cima dele, galera! Bora deixar o cadáver dele sem nada. Todo-se. Meu Deus, cara. Os armas ruins deles ainda. Deixa eu passar lá a cor aqui. Eu achei um livro. Eu achei também. Falta dois, ó. Deixa eu ir embora. Não, não. Ó, tem um aí. Pronto. Acabou, pera. Tem outra missão aqui, ó. Sem piedade, aqui perto. Marcou aí pra você? É nesse prédio aqui. Aqui mesmo. Você tem uma nova mensagem. Que bom te ver de volta na ativa. Tem certeza de que tá bem? Falei pra ir logo. Bom, se você tivesse me avisado em vez de me dar um perdido... Ah, chega de mimimi. Já conversamos o bastante pra semana inteira. Dá pra se concentrar no que estamos fazendo? Olha só. Tem apenas alguns caras. Parece que estavam evacuando o acampamento. Evacuando? É... Não sei porquê, mas é exatamente o que um dos cretinos me disse. Pera. Antes de morrer. Ainda tem alguém aqui. Esse cara a gente já viu ele. Demolin? O que você tá fazendo aqui? Por favor, não me machuca! Eu não sou um renegado! O que você tá fazendo aqui? Eu... vim conversar. Pra tentar... negociar. Com o grupo do carniceiro? Sim, pra... Bom, é que... Pra quem? O Juan te mandou? Sim. Ele... Ele quer paz. Ele acha que... Ele acha que o Jack Matt é uma ameaça maior que o coronel. Você deve enxergar a mesma coisa. Eu sei formar minha própria opinião. Só tente sair de um nível superficial. Isso só é possível quando a superfície é transparente. Isso significa que você vai me dedurar? Vai falar de mim pro Matt? Sim. O que você acha? É claro que eu vou. Mas ele vai me matar! Devia ter pensado nisso antes. Ô, Jack, tem alguém aqui... Eu não vou te deixar fazer isso!
Eita. Lawan, o acampamento tá vazio. Chegou a hora do próximo maldito. Peraí, quantas pessoas o Jack mandou você apagar? O Jack não me mandou fazer nada. Eu fiz o que era necessário. Avistaram um alvo perto da igreja, que fica ao sul da ilha de St. Paul. É o oficial super importante do carniceiro. Você sempre quis tanto me ajudar. Que tal atacarmos o cara juntos? O quê? Acha que eu não sou capaz? Cala a boca. Se não quiser, eu mesma faço sozinha. Câmbio e desligo. Cadê aquele negócio de parkour que você faz parkour e taca flecha? Sabe qual que é das skills? Deixa eu olhar. Mas tem um ponto também. Flash, só tem esses aqui, ó. Tem um que... Ganha habilidade de usar armas de longo alcance enquanto faz parkour. Com arma de longo alcance aqui pode ser. Ah, tem que estar com ela equipada e segurar. Entendi. Faca de arremesso, molotov. Agora pediu pra ir lá do outro lado do mapa. São 4. Deixa eu ver se tem missão level 3. Não, tem missão level 2. Ah, o clube do livro não acabou não. Ah, tem que entregar. É, vamos nessa aí mesmo, sem piedade. Só que antes eu vou passar nesses aqui, ó. Esses dois lugares, liberar aqui a casa. Se liberar a casa, vem. Você marcou o mapa aí. Não tem, não. Marcou? Não tem, essas casas aqui, não. Só tem essa e essas de esse aqui é uma missão, é. Tem essa casa aqui, ó. Libera ela. Ela tá ali em cima. Caramba. Caramba. Será que isso aqui voa? Ai, não ligou. Não ia estar ligado naquela missão que nós fez de liberar? Ia. Cansou de ter um futuro incerto? Temos tudo o que você precisa. Estabilidade, equipamento novo, um futuro garantido. Onde que veio, nossa? A segurança de quem você ama.
vazio. O que você tá fazendo? Caiu. Você saiu do time. A gente vai sair daqui, eu prometo. Vou ver aqui se eu consigo te chamar. Tem que sair e abrir de novo. Nossa, mano. Só abrir isso aqui porque. Pode sair? Uai. Tem que liberar essa casa antes. Eu nem sei se vai dar. Liberar e não salvar. Teu jogo. Deitar, eu vou sair pra te chamar. Vai. Abriu. A civilização é uma coisa vulnerável. Eu vou te amar. Vou dar. Vou apertar o Windows aí.
agora a gente libera essa torre aqui. Poxa, você voltou, por quê? Por que você voltou, amor? Não sabia onde que era, chegando pra cá. Tô ouvindo aí, você viu fazendo. Aqui, você continua subindo, eu vou atravessar daqui. Qual que você que prefere, atravessar ou subir? Vou correndo pra lá. Bom, pode vir, que aqui vai ter que negócio. Pode vir comigo. Eu, aqui é baú. Mentira, né? Não. Pera, ele pegou o negócio, ferrar merda. Nossa senhora. Subiu uma escada aqui, ó, pra você subir. Nossa, se derrubar a escada dali. Puta que pariu. Caramba, esse tá que tá. Jesus, pra esse. Eu não creio nesse aqui. Tanto tá cabuloso. Nossa senhora! Ai, manjo. Caramba! Esperamos já. E aí, derruba essa escada.
Tem outra casa ali, ó. Meu. Ah, é que esse negócio. Estação, tem que ser à noite, estação. Não tem? Deixa eu ver. Se for dominado por humano, dá. Pode vir, é humano. Vai fazer furtiva? Depois do ponto de furtividade? Não. Só tem o primeiro. Põe ele. Queria ver se foi no lugar. Eu já ouvi já. Não. Nossa, não põe de furtivo. Já catar um aqui, ó. Tem um cara de escudo aí, sai. Vou trocar de... Meu Deus, ó. Olha o osso aí. Melhor disparar aquele busão. Olha um ataque de besta. Que tanque, hein? Ele tá tancando. Pinguim morreu, vagabundo. Olha a arma dele, level 7. Vou descer aqui, ó. Esse na faca custa, porque esse tem armadura, ó. Você tá gastando seu remédio tudo! Foi sem querer. Agora sim. Então tira do remédio onde você gasta mais. Tá gastando isso tudo. Os gastam mais outro. É. Tirei. Que isso, mano. Nossa, se eu for jogar o outro lá fazer isso.
Eu liguei. Liguei um. É difícil. Onde é que tá andando agachado aqui? Consegui chamar elevador não? Eu subi num lugar que não tem nem como ir. Não sei porque existe isso aqui não. Nossa, velho, tá zoando, velho. Tá zoando. Não tem outro lugar pra ir, não. Eu vou morrer aqui. Olha isso aqui, velho. Os caminhos que eu achei secreto. Ele não anda mais. Andou. Andou, que isso? Que loucura é essa?
Eu não morro nisso aqui mais, não. Deixa eu jogar uma granada. Vai tentar no elevador. Vamos matar aqui. Eu buguei também, mas depois eu passei. Eu nasci aqui embaixo. Ah, não, mano. Gastando minhas granadas todas. Morre. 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 Agora clica ali, ó. Descer no último ponto da história. Agora consegue vir pra cá? Onde é que você nasceu? Tô bem longe, tá? Só pra avisar. Não tá mesmo, né? Vê se você consegue ligar energia lá. Morrer. Não! Nossa, onde você tava? Pera, mano. Aqui tem uma missão já, ó. Nível 5. Ah, já te transferi já. Vou falar também, então. Deixa eu ver aqui. Nossa, aqui tá fodido o mapa. Não usar gancho aqui não. Caramba. É, que jogo vagabundo. Ponto? Aqui, ó, deixa eu pôr lá pra você. Isso vai aparecendo, né? Aqui perto. Ó.
Morri, velho. Ai. Que ódio desse jogo, velho. Tá bugando tudo. Bom. Segundo a seção 7, o ato de medidas de contenção da pandemia. Aqui, ó. A não exibição de um bio marcador. Tá indo pra trás. Quase tá marcando lá, oi. Tu marcou? Como eu falei pra você marcar, eu tô. Não tá dando pra mim, não. Não, que mexida é essa, né? Esse elevador sempre tá bugando. Quando desce, você tem que marcar pra não sumir, que se eu marcar outra coisa aqui, cara. Ir... Pelo menos tá só ligar. O bicho tudo voltou. Nossa. Nossa, tudo voltou. Sumiu o bicho aqui comigo. Da granada. Morri. Ah, vai tomar no rabo, velho. Tem muita paciência. Cadê o bunker? Não aparece nada no mapa. Aí, tô tamanho. Isso aqui não marca. Nem precisa de eu marcar fora. Já te mostrei onde é que é. Não tinha aparecido. Ah não, buguei lá embaixo. Ah, vou desistir do jogo, velho. Dá não.
Ah, nem, velho. Não dá pra jogar. Fechou a porta. Desbugou. É isso, tá cheio de cara lá de novo. Você tá indo pro negócio ou pra amarela? Tô indo pro negócio do metrô. Você tá vendo amarelo. O trem tava do lado direito. Inibidor aqui. E ganhamos viagem rápida. Vamos nessa missão aqui, ó, que tá amarelo mesmo. Nossa, aqui debugou, viu? A missão tava aqui e sumiu. Agora a missão... Caramba, velho. A missão sumiu. Esse jogo começou. Instalação d'água. Quer tentar liberar? Vamos. Ali, ó. Aqui, ó. Eu tô fugindo, espera. Tá cheio de inimigo. Fudeu. Isso não tá certo. Não tem como ficar escondido por muito mais tempo. Tem alguém brincando com a gente. Acho que ele tá. Lá em cima.
Ó, tem uma escada aqui pra descer. Outra escada aqui pra descer. Ah, com esse gancho eu nem preciso fazer nada. Nossa, quase que eu fui pro brejo. Nossa, cai lá embaixo. Porcaria. Ele não manda gancho. Nunca deixou roubar. Entendi. Tem coisa aqui. Oxi. Que isso? Pera aí. Agora vou ter que clicar. Tava abrindo a armadura. Não tem como mais não. Agora perdi os itens. Acabou os itens, não dá pra pegar mais. Eu te falei que tinha item lá. Sob medida. Os pacificadores têm um ferreiro. Nem, ele... A missão level 6 ali, quer fazer? Tem amarelo ali. Gente.
melhor, não sei. Curtiu? Tem um tenente aqui comigo. Preciso estar onde tem alguma coisa acontecendo. Agora é pra te ver, mas não pode se estender. Tem um tenente aqui comigo. Pega. Matei um. E outra, hein? Você não pode continuar assim. Ó, tem um negócio aqui. Já chega de brincar. Ô, Cornel, aí, correu! Tô tendo um espinho. Que isso, mais? Ai, vou morrer. Agora! Tira, mano. Vou te destruir! Boa! Isso é forte. Isso aqui é o chefão do chefão. Valeu. Dois, esse aqui é o segundo. Esse foi. Esse tenente aqui foi o segundo. Eu tô desviando. Pegando em mim, velho. Vai ficar de noite. Não tem cura? Tô sem cura, velho. Como é que você tem essas ração aí? Eu não tenho. Ué, não matei os dois tenentes. Eu matei no começo. Será que bugou quando você morreu? Não. Então cadê o outro? Eu não, tava achando tenente antes que buga. Peguei
Meu Deus. Se anima. Já tô vestindo, idiota. Morreu. Logo, logo é a sua luz que vai. Ah, não, mano. Ali, ó, tenente. Mais um. Ai, fogo. Vou morrer. Tenta contra eu, boa. Sai vazando. Não dá. Oh, não. Ah, vou morrer, velho. Um arqueiro me matando. Sai daí, ô filho da puta. Abri a porta aqui, ó. E tem level 6, 7 aqui. Outra parte aqui. Eu não tenho nada desse kit militar aí. Eu lembro que eu tinha pegado um tanto. Inventário cheio, velho. Tô pegando, se tá em outro lugar, né? Que tipo de aqui, ó, que eu peguei? Peguei. Onde você abriu agora? Não, é lá atrás. Cadê o cara lá que você chamou? O cara que você achou? Ah, ele tava lá, né? Só que aí você já não foi verde, não sei onde que ele tava. Ah, não. Pode deixar que eu clique nesse trem de amarelo. Ela vai estar aqui ainda. Tá amarelo lá. É missão. Sobre Elias, sumiu sem deixar rastro. Aí apareceu ele. Ei! Aqui! Quem é você? Aqui.
Mas não tava assim antes. Eu sei, ela acabou de falar a mesma frase. Eu fui sequestrada, foi a mesma coisa. E ela tá perguntando se você foi embora. É ela mesmo. Mas tava amarrado, tava não? Sim, mas a gente liberou a base. Foram apagados, todo mundo do acampamento morreu. Obrigada. Agora vai, me encontra no moinho atravessando o rio. Tá bem. É só isso? Aqui, apareceu de novo essa missão, ó, sem piedade, tá vendo? Aham. Uhum. Vem, vamos pra lá, só pra testar. Não vai ter como. Tá de noite? Uhum. Tem um inibidor aqui. Tá marcado. E eu... Vai ter mais dois inibidores aqui, ó. Marquei lá. Aperta a marcação. Chegando. Perei com burra. A melhor parado qualidade. Lá. Posso subindo. Ajudar com algo? Vendeu as coisas. Estou sempre precisando disso. Vai ser de grande ajuda. Estive procurando por isso. Você é sempre bem-vindo. Aqui já. O melhor do mercado. Aqui embaixo, ó. Tem que matar o chefão. Mano, isso aqui é de... Nossa, nossa, tô tomando. Aí você me fode. Como é que eu te curo, né? Morre não, você vai perder 50 mil pontos, né? Vai morrer. Perdi na vida, mano. Tem muito cara no meio, né? Caralho, tudo no mim. Ah, grandão. Sim, cara, mais grandão que ninguém. Só desviar e pegar ela.
tá morrendo. Ele fica batendo de perto com o besta. Qual que é o botão que muda de arma? 3, hein? Tava falando que era de uma mão essa porcaria. Tava não. Pronto, né? Eu catando essas bestas. Eu não tenho nenhuma dessas curas aí que você tem, nenhuma. E eu peguei um tanto, elas tudo sumiram. E eu não tenho cura. Aqui pra você ver. Aqui, ó. Ah não, escolhi o lugar errado. Ah tá. Tem ideia sim. Não, aqui vai ser essa, aqui vai ser essa. E aqui. Ah, pegamos, né? Eu acho que a gente tinha outro inibidor aqui. E ó, tem outro inibidor aqui, marquei. Tá, parece que tá debaixo do subsolo. Ele vai estar por aqui, ó. Tá por baixo, achei. Já tá na hora de a gente upar o nosso personagem, viu? Já tá começando a tomar dano. Ele pode parar e upar ele. Acabei de pegar esse cogumelo, ele reapareceu. Pronto, agora a gente pode ir dormir e fazer a missão. Tá, tá a cama aqui, ó. Marcou pra você não, né? Não. Marca então, hein? Vai próximo aí. Voando que tá de noite, não pode morrer. Peguei. Tô te teleportando. Aqui nem tá adiantando tanto mais. Apesar que eu tô com muito das outras curas agora. Aqui ó, vamos nessa amarela que ela vai sumir. Olha o mapa lá pra você ver. Vê se você consegue ver no mapa. Olha lá, tá vendo? Você vai ver, vai chegar lá perto e vai sumir. Aí, sumiu. Ah, tem um negócio aqui. E ainda nenhum convite. Você voltou, peregrino. Isso quer dizer que você a salvou? Na sua idade, o som das... É claro. A vítima, Henrietta, deve chegar logo logo. Peraí. O que é o pau personagem agora? O nome dela é Henrietta? Cacete. Não era ela que eu devia resgatar. Eu devo ter entendido errado em qual acampamento era pra eu ir. Quer passar pra arma de longe? E agora os pacificadores nunca vão me aceitar. Eu sou inútil. Hã? Merda, inútil! Oh, não mesmo. Aí está você. Não sei como te agradecer. Eu não vou falar com ele, não. Bom, Henrietta, que bom que eu ajudei. Mas, pra ser honesto, era pra gente salvar a outra pessoa. Eu cometi um erro terrível. Bem, terrível pra outra pessoa, eu acho. Certo. Tá legal, mas o Aiden ainda te salvou. Sim, claro. Obrigada. Obrigada por me salvar. Mesmo que, bem, não tenha sido sua intenção.
Agora, licença que aqueles renegados mal nos alimentam e eu tô morrendo de fome. Então, tchau. Bom, a gente salvou alguém. Você merece um prêmio. Valeu, Pete. Vai com calma. Apesar de que talvez você devesse descobrir quem você deveria ter realmente salvado. Vamos fazer o up de arma aí. Primeiro para as habilidades. Minha irmã encontrou umas fitas estranhas no prédio abandonado. Aperta U. Tô estranho aqui de aguentar dano e queda, mano. Tô ganhando. O vigor tá super tranquilo. Um pão de força também. Donado. Algum tipo de diário em áudio de pessoas antes da. Bora. Tem loja aqui? Tem só esse cara aqui, ó. Não sei se ele vende algo. Nunca acreditei que os vigilantes noturnos existissem. São só estúpidos. Você vende arma? Acho que eu não vende arma. O que você precisa de alguma coisa? Até que vende arma aqui. Martelo de uma mão. Martelo longo. Por que não? Sem dúvida. Tudo que é nível 5 pra baixo você pode vender. Isso é sempre útil. Nível 6 azul também. O resto você deixa, porque caso você for trocar de classe... Pode trazer mais disso aí. Mais dois desafios e a arena do massacre vai ser minha. Vou comprar esse trem aqui, a sucata. Como é que compra todos? Comprar tudo. Você vai adorar essa belezinha. Pronto, só isso mesmo. Que arma que tá vendendo pra você? Valeu, cara. Equipar, você já equipou? Já, a roupa sim. Paciente continua mesmo. Luva. A minha level 6 daqui. Essa aqui é azul, é melhor que a roxa. Oxi. Que viagem, mano. Essa aqui é melhor ainda que a minha. Os preços estão uma loucura. Tem um par de zé-ninguéms que não para de ganhar todos os desafios. Olha pra você ver. Nem é porque quer dizer que é. Agora a roxa é melhor que a dourada. Puta merda.
Eu vou equipar as armas, mano. Tem a Gazusa. Vou equipar... Vou modificar esses machados. Vou pôr gelo. Pronto. Novas mercadorias. Coloquei coisa na arma também. Elemento. O inibidor aqui do lado, velho, de noite. Dá pra fazer? Vai pegar? Um pouco mais pra baixo. Vai ter que dormir. Não, level 3, não vai ser tão difícil não. Só não deixa os bichos ver. Soube do Elias? Sumiu sem deixar rastro. Aí apareceu. Vai estar embaixo, tá? Cuidado, meu gordo. Vamos correr. Olha aí. Ah, esse aqui eu acho que já. Já não deu conta de entrar aqui. Foi esse, não foi? Não tá nem adianta esse. Volta aí, cuidado. É o outro dele. É o dois dele. Eu vou pegar o corpo vazio aí. Corri. Vou tentar pegar o corpo. Não, perdi ponto com o bot. Não, eu não, né? Escrito. É. Não, pode dormir então e para fazer as outras. Tem essa aqui, ó, também que é uma missão. Aproveitar que tá de noite lá. Consegue ver aqui? É, isso aí mesmo. Essa? É. Ah, não, pra não ficar dormindo, né? Tô... Onde você tá indo? Olha, não tem nada onde você tá indo. Nada, exatamente nada. Aqui é o primeiro, não tá no meio? Então, tem que ir pro meio. É, não tava no meio não, você tava indo pra rua, vai lá olhar pra onde você veio. Eu tava pensando algo como subir, tinha caído paraquedas. Tem inibidor aqui na barata da ponte, velho. Tem inibidor de barata da ponte lá. Vai estar aqui perto, ó. Tá pertinho de mim. Deve ter de bar d'água. Tá de bar d'água. Fica comigo.
Na proteção de braço. Ah, tava precisando disso aqui. Vai ter outro inibidor ali, ó. Na sua frente ali. Não sei se deu pra você marcar. Nossa, cura. Pega um aí. Bar d'água também, tá aqui comigo. Podemos ir lá. Andando demora pra caralho, mano. Não achei lugar de voar. Hã? Não achei lugar de voar, agora tem. Mas se você tem guincho, tem prédio, é só usar o guincho e pronto. Nossa, que tanto de zumbi. Nossa. Ai. Pegou lá. Pegou o corpo dele. Peguei esses corpos aqui, que isso aqui precisa de upar para upar os itens. Bora pegar esse inibidor. Ó, deu dois aqui. Pra poupar, hein? Deixa eu ver. Agora. Pera, tem a missão aqui ainda, parece, olha. Tem uma missão aqui, ó. Eu consegui marcar ela. Ela tá na frente. Isso. Aí, ó, marquei. Recupere dois objetos de valor dos altares à noite. Aqui, ó, tem um altar aqui, ó. Acho que é isso aqui.
Peguei um. Tem outro por aí. Ó. Pronto, completamos. Beleza. Consegui tudo. Olha. Tem inibidor aqui e outra missão à noite aqui. O que fazer? Vou pegar inibidor. Esse aqui? Mas ficou mais forte, pelo menos. Eu fui no lugar errado. Eu fui na missão. Vou pegar a bomba. Pode teleportar? A missão não é pra lá? E? Pra onde? Aqui, ó, o negócio do inibidor. Abre a porta aí. Te cai bem, viu? Você quase matou meu irmão. Eu não tinha a intenção de machucar ele. Mas ele se machucou por sua culpa. Para de induzir os outros a fazer o trabalho perigoso pra você. Se eu desconfiar que você tá fazendo isso com mais alguém, eu te entrego. Ei, quem é você? Mais um desses meninos de recado desse idiota? Tanto faz. Eu não dou a mínima. Eu tô caindo fora daqui. O que tá acontecendo aqui? Do que ele tava falando? Veja bem, antes da queda, eu era um ator. E nem era um dos bons. Sem um palco, levei minhas habilidades para as ruas e me tornei um trambiqueiro. Mas também não era um dos melhores, já que ainda sou meio pobre. Tudo o que você falou do seu pai, da sua família... Era uma mentira. Eu tinha que te convencer a recuperar aqueles bens pra mim. A lenda da criatura é real. Tão real quanto os bandidos que a inventaram para enganar as pessoas a ofertar seus bens. Eles vêm mais tarde e levam tudo. Eu não iria eu mesmo e correr o risco de ser pego. Então, decidi mandar outras pessoas no meu lugar. Eu sou um filho da puta ganancioso. O que esperar de mim? Bom... Pelo menos você foi honesto sobre uma coisa. Eu tento. Às vezes. Tipo agora. Você sobreviveu à aprovação. Fique com os espólios por toda a encrenca. Quanto a mim... A cortina está fechando. Ser ou não ser. Eis vai tomar, a questão. Vai. Será mais nobre em nosso espírito. Sofrer as pedras e flechas da fortuna enfurecida ou insurgir-nos contra um mar de provocações e em luta por lhes fim morrer, dormir. Equipar as armas boas também. Mas pois dizer mesmo. Que rematamos com um sono elemento. A angústia. E? Bem? Bom, se você tem um emprego, melhor não largar. Gelei. Tá vendo? Minha droga tá de gelo. Completou. Agora tem as... Olha aqui. A Sem Piedade, ela de novo. É, eu vi. Então deixa... Aqui. Ela é encontrar Jack Mac, né? Jack Mac estava planejando atacar o carniceiro para tirar a jogada de uma vez por todas. É um dos principais oficiais que é essencial para o plano de Matt. Encontre o oficial que é crítico para o plano do Matt.
Conseguiu marcar essas aqui? Eu vou pegar os inibidor. Pode ir pra lá, já que eu só vou olhar um negócio aqui. Peças de criação. Ah, isso aqui é pra criar item. Quer fazer isso aqui? Ah não, pode ir, você já tá aí. Aí, bichinho, que eu já vou voar, já vou sumir dessa vista. Calma. Em cima. Mentira, ele tá aqui comigo. Nem vergonha. Tem que esperar aqui, senão buga. Engraçado, eu entrei sem isso. Quê? Ah não, pera. Ainda perdi. Ainda percepção iniciada, velho. Eu sei. Aparece F pra você não? Mata um F com aquela arma lá que eu quero ver. Eu tô. Deixa eu acabar aqui. Mas aí, o que vai você fazer? Você matou ele. Você não tem, não? Eu não tô equipado com ela não. Vem cá. Tem esse buraco aqui, ó. Eu acho que não é nada. Mano, tá muito escuro minha tela aqui. Não dá pra onde apertar isso, não? Você não dá conta, não? Vai. Os bichos não te matam não, quando você aperta F, ó. Tá bom. Quando eu tô com F também, tem como você bater nele, não.
escuro, cara. Esqueceu de abrir a parte de cima. Esqueceu não, tá tentando. Desceu. Sempre tá dando medalha esses zumbis aqui. Ele dropar, né? Olha, daí, quase que deu erro, né? Os dois últimos. Aqui, ó, tem uma passagem aqui. Tá, aqui tem quesita, né? Já voltou. Tem muita gasolina. Eu não morro nisso nem fudendo a mãe. Isso é diferente. Massa. A pedra que nunca dá nada. Aqui, daqui as amarelas. Vou jogar as bombas aqui. Bebo. Ah!
arma quebrou e eu não vi, porra. Vou dar uma granada aí. Ô vagabundo. Pegou o corpo do grandão? Aqui, ó. A cabeça dele, amor. Olha. Não. Que bicho feio. Contentor de inibidor. Que é legal. Peraí que eu tenho que usar aquele negócio. Não, não. Upa tudo nesse agora. É. Upa esse romance. Tive 2 pontos, você tá vendo? Ah, com os dois botões ativos, né? Olha lá, ó. Como é que ativa aquele negócio? Tipo, você tirou inimigo, né? Ah, o gelo tá enchendo ali, tem um que ativa com os dois. Era os dois botão? É. Olha lá, assim, ó. Você dá e depois você aperta os dois. Você já ativou, você já gastou o seu. Nossa, aqui eu tô com a faca. Eu joguei minha arma. Vai aqui. Caramba. Que susto. É, aqui a gente conseguiu todos os inibidores. Loja abandonada. Esse aqui que tem um negocinho assim que pode repetir? Tem. Vamos fazer ela só pra ver. Hoje até de dia. Ixi, ela é de noite. Que você precisa. Estabilidade, equipamentos novos, um futuro garantido. E, acima de tudo, a segurança de quem você ama. Ah, se aceitar ela que vai pra noite. Entendeu? Quer fazer ela? Vai, pode. Só voar aqui. Oh, não tá com o negócio não. Ai, você não pegou, tem esse aqui, ó. Esse aí. Não sei, eu achei. Eu peguei, ó. Colecionando, sei lá. Bom,
Pô, essa missão nem nela não, é aquela lá. É irrepetível. Só pra ver o que é aquilo. Tem uma missão aqui também pra pegar. Vou aproveitar. Desde a fundação do bazar. Ela é uma boa médica. Pupilas retangulares, quatro estômagos e consegue subir em árvores. Nossa, teleportei, né? Mas é pra outra aqui que apareceu. Ah, na boa, cara. Que tipo de pergunta absurda é essa? Não tem nada de absurdo nela. A resposta é... a cabra. Apesar que algumas pessoas falam que o Coronel Williams escala árvores e à noite vira um morcego. Mas estamos aqui para falar de cabras, essas companheiras doces e maravilhosas dos homens. E a única chance que a humanidade tem de sobreviver. O quê? Cabras? É verdade! As pessoas subestimam a tremenda capacidade delas. Quer saber mais? Não. Agora não. Ué? Não, vai ter que saber. Estude mais, Aiden. O segredo das cabras água. Não pode, velho. Ah, não, velho. Tem que ficar acordando com esses NPC idiota, velho. Eu quero que você aqui. Mas essa aí tá sumindo, hein? Achei que tava me pregando uma peça. Pregando em você o quê? Seu chefe disse que chegaria mais cedo. Meu chefe? Seu chefe, Eberhard. Não conheço. Maldição! Desculpe, não se importe comigo. Meu nome é Ferenc Waller. Você fala, tá bom. Eu era um cardíaco. É, um cirurgião cardíaco. Eu sou o Aiden, mas quem é Eberhard? No momento, não tenho mais certeza. Um cara que eu conheci disse que ia recuperar um marcapasso dos escritórios de saúde no prédio da quarentena pra mim. Pagou antecipado pra ele? Peguei. Não foi muito esperto. Ah, bem, eu acho que vou atrás do marcapasso sozinho. Eu prometi pra minha esposa que conseguiria. E pretendo manter a minha palavra. Como sabe que tá lá? Eu clinicava lá no passado. Então eu sei onde eles guardam equipamentos como esse. Onde exatamente? Você tá se oferecendo pra ir por mim? Por que não, se eu posso ajudar? E você prometeu pra sua esposa, não foi? No alvo. Fica na sala de equipamentos médicos, no terceiro andar. Mas tá perigoso lá no momento. Vou esperar até de noite quando os infectados saem do prédio. Encontre abrigo aqui, por enquanto. Não tá borrado, meu, não. O meu personagem mole, o seu não. Boa sorte, Aiden. Pera aí. Pediu pra vir ali, ó. Mas acabou de descer aqui, amor. Ah, não. Não tô acreditando nisso, não. Não. Que bicho é esse? Aqui, amor. Sobe! Não, posso subir. Mas não acelera a noite? Entendi, foi nada. Futuro incerto? Temos estabilidade.
Essa aí não dá pra fazer, não. A missão falou que ia acelerar a noite. A gente foi lá, não acelerou a noite. Ah, na boa, cara. Não tem nada, apesar que... Mas... É... Beleza. Bora falar de cabras, então. Ótimo! Hora de acabrar-se. Primeiro, eu preciso determinar se você é digno de conhecer o segredo das cabras. Ah, não. O segredo das cabras? Você sabe de qual tipo de infectados as cabras têm mais medo? É sério isso? Sério como a peste. Poxa, é conhecimento geral. De qual tipo de infectados as cabras têm mais medo? Calma. Você pegou. Uivadores, é claro. Errado. Ah. A resposta correta é... Cabras não têm medo de nada. Nada as assusta. Elas são destemidas pra caralho. Essa foi uma pegadinha. Então vou te dar outra chance. Existe uma abreviação muito famosa. C-A-B-R-A. O que ela significa? Esse teste é bem estranho. Não tema. Você está indo bem. O que C-A-B-R-A significa? Acho que... Oh. Conceito abstrato e beneplácito da referência ao anátema. Não é isso. Presumo que você ainda não está preparado. Dedique um tempo para estudar as cabras antes de nos falarmos novamente. Essa adeus por agora. Ele não vai deixar falar com ele de novo, não. Ah, na boa, cara. Não tem papel, mas... Vai sim. Ó, não. Significa cabras astutas e belas reinam absolutas. Não pode ser outra coisa. Bora nos acabrar com mais uma pergunta. Quanto tempo vive a cabra doméstica média? Essa é você, amor. Cabra? 12 a 15 anos, eu calculo. Sim! Infelizmente, as cabras não são imortais. O interessante é que o tempo de vida de uma cabra selvagem é mais curto. Um máximo de 10 anos. A conclusão? A companhia de humanos aumenta a vida das cabras. Esses bolinhos fofos nos amam. Agora, vamos ver o quanto você sabe sobre a nossa cidade. Quantas cabras vivem no escudo de Villedor? Zero. Nenhuma. Muito errado. Mas você pode chamar os universitários ou um amigo. Eu não tenho ninguém para perguntar. Você pode perguntar para mim. Beleza, então. Quantas cabras vivem no escudo de Villedor? Dica. É entre uma e três. Minha resposta é duas. Sim! Duas lindas e orgulhosas cabras, uma branca e outra marrom. Elas protegem a nossa cidade há séculos. Eu mencionei que uma cabra tem quatro estômagos. Você sabe o que eles ajudam a digerir? Toma. Feno, sei lá. Grama e feno. Sim! É uma pena que pessoas não tenham quatro estômagos. Apesar que... Para ser absolutamente preciso, a cabra tem um estômago com quatro compartimentos, cada um desempenhando um papel diferente no processo digestivo. Ok, agora bora nos acabrar definitivamente. Essa aqui é fascinante. Assim como todas, não? As pupilas retangulares são uma das características mais interessantes das cabras. Qual o propósito delas? Vamos. Nossa, não sei. Elas dão visão noturna às cabras.
Não, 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 não. Definitivamente não, meu amigo cabrão. Que tolice! Presumo que você ainda não está preparado. Dedique um tempo para estudar as cabras antes de nos falarmos novamente. Não, tá Adeus zoando. Adeus por agora. Tá zoando com a minha cara. Tá boa, cara. Não, mas... Olha o tanto de pergunta. Elas fornecem uma visão angular mais ampla. Sim! As pupilas quadradas dão às cabras uma visão bem mais ampla que a das pessoas e outros animais com pupilas redondas. As cabras enxergam em uma faixa de 320 a 340 graus. É realmente espantoso. Será que eu estou sentindo impaciência em você, meu jovem amigo? O fato é que eu tenho dezenas de outras perguntas sobre o animal mais poderoso deste planeta, mas acho que vou direto ao ponto agora. Durante muitos anos, as cabras serviram em navios. Elas forneciam leite para que outros produtos pudessem ser derivados dele. Por que cabras e não vacas? Você sabe essa, né? Pera. Acho que é a última. Essa aqui? Cabras são menores e ocupam menos espaço. Sim, elas também pesam bem menos, até 120 quilos. Vacas podem pesar até 1.200 quilos. Ok, agora eu vou deixar você adentrar o segredo e descobrir por que as cabras são chave para a sobrevivência da humanidade. O quê? Além de todos esses fatos fascinantes para os quais eu abri os seus olhos, você sabia que as cabras são tão incríveis que elas podem comer literalmente qualquer coisa? Grama, folhas, raízes, mas também tecido, borracha e até plástico. É fantástico! Por que isso soa familiar? E some a isso o fato de que uma única cabra pode produzir 2 mil litros de leite delicioso e nutritivo durante um período de lactação de 10 meses. Percebeu aonde quero chegar? A um lugar onde eu prefiro não ir? E se nós construíssemos uma arca, você e eu, repleta com algumas pessoas, sem cabras e tudo o mais que conseguíssemos encontrar? Nós poderíamos navegar para sempre, sem passar fome, até encontrarmos um lugar poupado pelo vírus. Eis a verdadeira revelação. Você é doido. As pessoas chamaram os visionários disso ao longo da história. Será um dia monumental para ambos. Tome isto como agradecimento por realmente apreciar as cabras. Adeus. Que missão é essa, ó? Aula de cabras. Temos tudo que você precisa. Estabilidade, equipamento novo, um futuro. Pode ser. E acima de tudo, eita, a segurança de quem você ama. Uai, tem cama aqui, ó. É só dormir lá. Vem cá. E aí, soube de Elias? Sumiu sem deixar rastro faz 2 anos. Aí apareceu de novo. Como de repente. Vai, amigo? Estranho, né? Estabilidade, equipamento novo, um futuro garantido. E, acima de tudo, a segurança de quem... Calma aqui, ó. Cadê a cama, porra? Marquei. Cansou de ter um futuro incerto? Temos tudo que você precisa. Embaixo parece, mano. Equipamento novo, um futuro garantido. E acima de tudo, e é embaixo. Não tem mais nada. Nossa, que é lá do barco, é lá embaixo. Puta merda. Cansou de ter um futuro incerto? Esse é o futuro garantido. E acima de tudo, a segurança de quem você ama. Essa cama acho que é lá do barco. É embaixo. E qual que você quer fazer agora?
Tem outra de pergunta aqui, ó, tá vendo? Estabilidade. Equipamento novo. Eles estão tudo zoados, né? O meu tá bugado, eu tô puto com isso, né? Podemos deixar a escuridão e a ignorância reinarem. A ignorância leva à repetição dos mesmos erros indefinidamente. Essa vez tá rápido agora. O que você tá se queixando, senhor? Queixando? Filho, tô tentando preservar nossa memória coletiva. Só tô tentando preservar a história. Parece uma tarefa bem grande. Será que um homem consegue? Eu com certeza consigo. Ora... Eu fui guia turístico por 30 anos aqui. Depois da queda, eu fundei a Sociedade de Conservação Histórica de Villador. Não parece ter muito mais para conservar por aqui. Agradeço aos renegados. Ainda assim, mais do que nunca, temos que lembrar do passado. Temos que preservar ele. Do contrário, vamos voltar de vez para a Idade das Trevas. Não podemos criar um futuro para a humanidade... Se não conhecermos nossa história, que tal se eu te fizer duas ou três perguntas sobre ela? Pra ver se andou prestando atenção. Ah, não vai poder voltar aqui, só depois de um tempo, você sabe. Você sabe. Então, tá pronto pra falar de história agora? Eu posso tentar. Bom, vamos começar com um dos momentos-chave da nossa história recente. Um evento trágico. Que teve tanto impacto que ainda define a cidade hoje em dia. Aqui vai. O que aconteceu aqui, que é conhecido como Segunda-feira Negra. Hã? Que é o segundo. E? Não. O primeiro surto do vírus na cidade. Errado. Você devia ouvir mais as pessoas... Vou tentar me... Agora ele não vai deixar eu conversar com ele. Não tão rápido. A história... Deixa eu lá. Tem outra aqui, ó. Pode pegar. Tá vendo aqui? Aham. Uhum. Ué. Estranho aqui em cima. Veio lá em cima. Regas, o Arauto. Quão bem você conhece seus concidadãos, hein? Estou reconhecendo você. Você é o Aiden. Eu, como tenho certeza que sabe, sou Regas, o Arauto. Eu vejo e conto tudo o que se passa nesta cidade. Pera, Arauto? Isso é um trabalho de verdade?
Não só é de verdade, como é de grande importância. Desde a queda da mídia tradicional, onde mais os cidadãos vão conseguir informação? Ah, entendi. O que você fazia antes disso? Plantava? Olha como fala, senhor. Eu fui o redator-chefe da VNC, uma fonte muito confiável e a par das notícias do dia. É por isso que você está parado na sombra da VNC Tower? Sente falta de mandar nas pessoas? Vamos ver se você sabe mais sobre as boas pessoas de Villador do que apenas caçoar delas. Tenho 4 perguntas simples para fazer sobre alguns dos nossos cidadãos mais interessantes. Responda corretamente. Claro. Sua primeira pergunta, então. Quem é? Deve estar falando da Meyer. Da última vez que conferi, a Meyer é... Eu não lembro, achei que era essa. Vai dar pra repetir, que nós já fez isso. Está pronto? Sua... O Dodge, né? Você teve um começo esplêndido. Uma mulher bastante vistosa trabalha... Sei exatamente de quem você está falando. É a Talia. Exato. Será que você pode me apresentar ela? Esquece a pergunta. Em vez disso, a Meyer é bem equilibrada e cuidadosa para uma pacificadora. Mas a menção de uma pessoa costuma enfurecer ela. Eu falei com ela sobre isso. O pai dela. Correto. Pobre mulher. Aí, ela não parece ter isso. Problemas acho com o pai. Esse, ela chegou. Parece ter uma coleção completa deles. Última pergunta, isso meu senhor. Fez. Eu soube que o Driscoll, da Guilda dos Mensageiros, ganhou um apelido interessante. Você sabe... Driscoll? Guilda dos Mensageiros? Ah, mas você, senhor, precisa prestar mais atenção. Ah, já não fez essa... Ah, que bosta. Essa aqui não é porque nós não chegou nessa parte da missão ainda. Calma aqui. Vou lá dormir pra gente fazer essa missão aí da amarela. Noite. Mas acabou de ir lá, velho. Né? Se a gente tivesse feito a missão lá, nós tínhamos pegado os inibidores e a missão de uma vez. Aí eu sabia que tinha que voltar lá. Agora dá pra ir. Será que... Tá baixo demais, amor. Tem que segurar pra baixo quando você tiver voando. O S. Ah, eu sei, eu aperto ele. Pera aí, cadê a missão? Lá embaixo, porcaria. Tá fechado essas portas, tudo de novo, a gente abriu.
sabia. É, aqui. Peguei. Beleza, peguei. Vou subir já. Pô, que vagabundo. Torres. É um negócio aqui pra você subir, não é? Eu não morro de queda mais não, meu personagem pode cair 70 metros perto do C, nem rola. Encontrei mais. Encontrei seu marca-passo. Obrigado. Agora eu preciso preparar a cirurgia. Espero que consiga e que sua esposa fique bem. Minha esposa? Ah, eu a enterrei no ano passado. Causa natural. Nada cardíaco. Sou eu quem tem um marca-passo com defeito. E ele tá cada vez mais lento. A Mônica me fez jurar que eu cuidaria de mim mesmo. Passei a vida inteira ajudando os outros. Agora chegou a hora de eu ajudar a mim mesmo. Beleza, mas quem vai implantar o equipamento? Vou resolver isso logo mais. O primeiro passo era eu conseguir um marca-passo. E agora? Continuar a corrida contra o tempo, eu acho. Eu não posso ser o último cirurgião do mundo. Espero que encontre um, doutor. E logo. Obrigado, Aiden. O Aiden conhece. Cuide-se. Vai o pessoal do barco. Depois eu vou acabou. Vamos voltar lá pro barco e só entregar a missão, pode ser? Uhum. Vai lá pro barco lá. Não, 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 aí não. Lá no barco. Chega perto. Não tem. Não, pera aí, que eu te chamo. Tem onde que é não, mas eu te chamo. Ficamos aqui, ó. Tomei. Até hoje. Vamos saber esse cara aqui, ó. Essa aqui, ó, que tem esse negócio que você. Me fale o que você faz. Faz um negócio de criação. Tá vendo? Esse aqui, ó, aprimorar. Ó, o gancho. O gancho não tava level 3. Tem licença para usar isso? Tô brincando. Caramba! Aí, tá vendo isso aqui? Tudo isso é pra melhor. É, esse é os que você tem, mas aqui, se você quiser comprar um, ó. Isso aqui tudo é negócio, ó. Flechas pra você criar. Desce. Olha lá, explosão, ó, lançamento, sopro. Raio. Deus, se não tiver um, ó, quiser comprar. Tem um que é na ponta da arma e outro é no racho. Vocês têm que ver o que você tem. Aí, por exemplo, você compra aqui, ó. Você reconhece as melhores coisas dos pacificadores, não é? O explosão é que você tem que apertar os dois botões junto. Uma mão na roda, hein? Aí aqui, ó, que você aprimora. Quem não precisa de um desses, hein? Ah, eu fui morrendo aqui. Aí aqui. Aqui você pode comprar todos esses aí, se quiser. Impressionante. Talvez ele queira subir os pacificadores. Aí aqui aprimorar, ó, é que você vai upar o level deles.
Eu já aprimorei. Outras pessoas ignoram isso? Ah, não sei por quê. Você aprimorou tudo? Aham. Você vai ficar bem agora. Pronto, gastei meus negócios. Que as armas que você pode criar? Esse é o que eu gasto aqui? O que que tá pedindo? Ah, couro, sucata e lâmina. Mas eu não tenho um próximo nível. Espero que você recom... Pera aí. Criação. Inventário. A chuva já. O gancho subiu de nível. Aumente minha loja. Eu não sei o que que faz agora. O gancho tá nível 3 agora. Muito forte. Vamos ver o que eu posso fazer por você, hein? Meus produtos deixam todo mundo... Eu tenho os preços certos. Coloca isso aqui. É, isso aí que te ajudando a ver. Queria evoluir isso aqui. Ah, aqui é melhorar o projeto. Troféu pra... Ah, amor. Aqui como é que deixa o item raro, ó. Você tem a criação, você se aperta C. É melhor ninguém mexer com você. Olha lá, é melhor, ó. Eu não tenho troféu pequeno. Foi um prazer fazer negócios com você. Olha as armas que você pode criar, vai criar armas. Não precisa ter medo. Isso, tá tudo X. Deixa aqui em alguma. Tem alguma que se interessa? Adoro dessas fazer armas? Negócios no metrô. Claro. Oh. Você gostou dessa aí? Ele é de uma mão? Clica aqui então, de uma mão. É de uma mão. Então é isso, né? Aí você gostou dele? Porque você não tem sucata. Nem troféu. Você não tá pegando. Aí o que acontece? Você aperta, você vê o paneiro até ficar dourado. Ah, tá. Entendeu? Vai upando, vai upando, vai upando, vai upando e vai ficando dourado. Eu vou lá já. Se cuida agora, ouviu? Onde? Ah, tá. Pra gente entregar. Galera roaceira, perfeita pra gente. Nada de errado!
pensamento é um lixo. Dá pra calar essa porra? Por que tão sensível? Porque as minhas bolas doem. Você não falaria isso se soubesse o que aconteceu. Pera aí. Bom, tá marcada não, vou marcar. Tá marcada do outro lado. Né? Tá andando igual barata tonta aqui. Quando você usar a corrida, aquela corrida que você corre mais, você não pode apertar pro lado aqui, ó, dos lados. Tem que correr. Eu não aperto, eu nunca uso esse botão. Eu uso. Aí cancela. Se vocês girar só no mouse, aí eu não paro de fazer a super corrida. Essas missões infinitas daqui. Amanhã deu em cima dele descaradamente. Mais grandes obras foram recuperadas. Sua dedicação é emocionante. As viagens de Gulliver. Jonathan Swift era um satirista brilhante. Nesta obra, ele explorou não só a natureza humana, mas também o subgênero dos contos de viagem. Que maestria! Infelizmente, acho que nosso mundo já não consegue valorizar a sutileza da sátira. Mas quando voltar a conseguir, esse livro estará aqui graças a você. Nossa biblioteca está crescendo, Aiden. Não só no número de livros, mas na quantidade de conhecimento, sabedoria, histórias e muito mais. Tá dando precisamos falha, continuar nossa expansão, Aiden. Mas antes vamos achar mais algumas coleções para você. Mais. Fique tem na linha. Biblioteca, né? Não, mas não, eu já montei 5 bibliotecas para esse cara. Ih, mas vai passar. Já passou outra? Já. Qual? Acho que passou não. Deixa eu ver aqui o livro. Eu ainda não tenho não. Salva? Acho que nem salva, né? Só sair. Falha ao determinar a transmissão do conteúdo de todo. Tô falhando. Entra na Twitch, rapidão. Festa. Nossa, como tá demorando, hein? Que isso? Deixa eu ver se aparece lá. Aparece. Pode fechar.